É isso aí, galera, beleza com vocês? Me chamo Rodrigo Nogueira, sejam muito bem-vindos ao canal Rotas do Nordeste, família brasileira que promove o bem na estrada. Estamos aqui diretamente de Euclides da Cunha, cidade linda e maravilhosa localizada no norte do estado da Bahia. Isso é sertão, isso é Nordeste, o Brasil teve início aqui. É isso aí, quero desde já agradecer a você pela audiência, você que está aqui de forma fiel, presente no canal Rotas do Nordeste. Esse conteúdo não vou trazer informações detalhadas do município, eu quero trazer a alegria perante as circunstâncias que estamos vivendo atualmente nas redes sociais, nos meios e veículos de informação. Só se fala dessa crise, mas agora é momento de alegria. Quero mandar um abraço para a Rádio 91 FM com meu amigo Romualdo Gama Mota. Tudo de bom para você, meu querido. Vitinho Cruz, o maior estradeiro do Brasil. Um abraço, campeão! Alô, Miro, meu parceiro estradeiro. É isso aí, titulado do canal Caminhos em São Paulo. Se inscreve no canal do Miro, galera. Tem muito conteúdo relevante. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para vocês acessarem as informações. Já que estou falando de estradeiros, sigam também o canal do meu amigo Marcelo Miranda, lá de São Paulo. É o canal Pés no Chão. Também o meu amigo Joaquim Lopes. É isso aí, Joaquim Lopes na BR. Ailson, Papo de Estrada, essa galera toda que está compartilhando o bem nas rodovias. Vou deixar todos os links na descrição desse conteúdo. Conto humildemente com sua presença. Quero mandar um abraço para o meu amigo Alessandro Pimenta e um salve especial para o neto dele. É isso aí, que tem um canal maravilhoso. O neto é João Paulo e o nome do canal é João Paulo Ensina. Conteúdos educativos para toda a família. E a galera aí do Estradeiros do Cerrado, todo mundo aí compartilhando direção defensiva, informações atualizadas. E é isso aí, somos uma família. Quero mandar um abraço para meu amigo Cícero e a sua senhora esposa Lúcia, lá do Rio de Janeiro. Também tem um amigo Eugênio, Joseni, Joaci do Depósito, todo mundo. Estamos aqui na rodoviária de Euclides da Cunha com esse cenário fantástico. As pessoas, galera, pararam aí agora esse momento busólogo, muita gente viajando para as mais diversas necessidades. Considero que esse vídeo foi feito uma semana antes dessa dificuldade que o mundo está vivendo, essa crise. Não precisa citar nomes, porque só em abordar o nome, o YouTube já taxa o vídeo como não adequado para o público brasileiro. Mas todo mundo sabe do que estou me referindo, tá bom? É aí, ó, coisa linda, o Gontijão, é o Marco Polo G7. Esse cenário de interior, com esse clima de forró, não tem nada melhor. Isso é alegria, isso é felicidade, isso é cultura, isso é Rotas do Nordeste, galera. Por isso que eu tô trazendo todo dia essas informações. E quem é do município de Euclides da Cunha sabe muito bem, informação precisa, alegria e qualidade é Rádio 91 FM, com nosso amigo Romualdo Gama Matos. Um abraço para você e todos os profissionais que trabalham nesse veículo de informação de grande utilidade pública. Olha o Euclides da Cunha como tá lindo, bem arborizado. Esse é o nosso sertão, nosso sertãozinho querido, galera. Temos aí abaixo a BR-116, tá bom? Rodovia Federal, nesse trecho, no entanto, é um trecho duplicado. Então você já tem que dobrar atenção, pessoal, porque além de fotossensor, tem lombadas, tem transversais, onde é bem possível a presença de pedestres, tá? Meios de transporte movido por força animal, assim como meio de transporte motorizado. Não entre na zona de conforto.
Quando eu falo zona de conforto e segurança, eu digo excesso, tá? Confiar demais, porque tudo pode acontecer, ainda que você esteja em uma rodovia aparentemente segura, tá? Então tudo depende de nossas ações. Coloquei o gimbal para baixo, a gente vai retrocedendo com essas imagens incríveis. Toda a qualidade, rotas do Nordeste com muita alegria. E eu tenho certeza que essa dificuldade que nós brasileiros estamos passando referente à crise é uma nuvem carregada que logo, logo vai estiar. Logo, logo o sol vai surgir com muita alegria e paz, porque nós somos brasileiros, não desistimos nunca. Tá bom? Aí, galera, o Gontijão ali, ó, câmera lenta, que show de bola, cara. Dá uma subida no gimbal e a galera indo embora. Esse ônibus que sai de Euclides da Cunha vai para Salvador, capital baiana. É muito show de bola. Eu vou deixar o link do vídeo que eu fiz em Euclides da Cunha com várias informações técnicas do município, na questão economia, na questão cultivo, na questão profissional, tá bom? E falei também sobre o ponto cardeal, localização, a área. Então, eu trouxe muita informação aí com base ao que diz, tá? O IBGE. Censo de 2019, vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo para vocês terem o máximo de informação. Mas esse vídeo aqui é basicão, é com essa alegria do Rotas do Nordeste, com grande proposta de apresentar o nosso sertão para vocês, que a minha principal finalidade é trazer alegria. Olha o profissional da logística, show de bola, que Deus abençoe esses guerreiros, galera. Eu espero imensamente que vocês tenham gostado desse vídeo com esse forrozinho maravilhoso, tá bom? Compartilha com todos os amigos, volte sempre. Siga-me nas redes sociais, Instagram, @rotas_do_nordeste. Que Deus abençoe cada um de vocês, saudações e até os próximos vídeos.